bicho é muita treta. Rio é chapa quente, Jesus tem que voltar pra buscar a sua gente, senão vai explodir, vai explodir. A fita tá louca, compadre, e o bagulho vai explodir. E eu vou mostrar pra vocês agora qual é o resultado do escape. Eu particularmente, antes de ligar, vou colocar aqui minha opinião, eu gosto muito do resultado que ele dá no trânsito. Fui para São Paulo, achei que ia me incomodar, não me incomodei tanto assim com ele, vamos dizer assim, né? Meu capacete era bem fechado e fui sozinho, né? Fomos em 4 amigos, mas cada um numa moto. E ele não incomodou, o barulho fica totalmente para trás, chega um momento que você acostuma com o barulho. E todo mundo te vê, né? Isso é importante, principalmente no trânsito de São Paulo, todo mundo te vê no trânsito, aqui também onde eu moro. E acostumei com ele, dificilmente colocaria o outro original. Dificilmente, eu creio que se eu tivesse o original aí ele ia ficar só no caso, sei lá, de alguma blitz, cair em alguma blitz para eu poder retirar ela, mas colocaria novamente o esportivo. São 2 saídas. E eu gosto muito, eu acostumei com o barulho, ele estoura bastante, mas isso é um mal de XT. Ele estoura bastante na reduzida. Mas acima de 110, você andando com ela, não forçando aí, vamos dizer 140, 130, ele não abre tanto. Mas a partir do momento que você abriu para ultrapassar 150, que você colocou 150, 160, você vai escutar ele, mas também não é nada que te incomode tanto, até porque o vento vai fazer quase o mesmo barulho que ele faz. A pressão do vento na sua orelha, ali no seu capacete, vai fazer o mesmo barulho, então fica elas por elas. Agora na cidade é bem gostoso. Vou ligar aqui agora, ok? Agora na alta, quando você reduz para trocar de marcha, ela solta aquela lingueta de fogo ali. Então, bem legal, bem de noite, no escurão, fica bem interessante. Esse foi meu vídeo, mostrando um pouquinho aqui do que é o escape SS1. E futuramente eu posto mais algum vídeo, porque agora eu não posso acelerar muito aqui, que tem um bebê aqui em casa, chorando. Mas é muito legal. Quem tiver aí dúvida, alguma coisa, pode mandar alguma pergunta que eu falo mais ou menos o preço. Uns falam que até gasta mais, outros falam que gasta a mesma coisa, mas eu falo assim, que por você esticar, por você andar, querer ouvir mais o barulho dela, então você acaba, lógico, andando diferente do estilo, pilotando do estilo diferente que você pilotaria uma com o original. O original você não acelera, assim, pra ir ouvir barulho, então não faz barulho, na verdade, né? É gostoso, tá, o som dela, mas não faz nem metade do barulho disso daqui. E comigo, essa daqui, ela faz 20 na cidade.
andando com escapamento esportivo. E olha que eu estico de vez em quando. Mas não é sempre, não é todo dia também. Eu gosto de andar bem na maciota para não correr risco, né? Mas assim como deve andar um motociclista. Mas ela faz, na minha mão, ela faz 20 e meio. Agora, na rodovia, ela faz 18, ela fica nessa faixa entre 18. Para ir para São Paulo, a gente foi numa tocada meio puxada. Então a gente saiu daqui meio com pressa, assim, e tal, e todo mundo trabalhava, né? Então saímos aqui bem em cima da hora. Mas ela fez na estrada 17, andando a 150, 140, 160 às vezes, e não baixava disso, né? Então essa foi a velocidade média. Na cidade ela faz 20, 21, ok?